Olá, eu sou a Índia. É um prazer estar aqui hoje, independente de onde minha imagem esteja chegando. É, quero dizer que sou indígena na região do Cariri, sou indígena cariri e Paiacuz. É, resido na região do Cariri, em Juazeiro do Norte, no Ceará. É, nasci aqui e sou daqui, né? tenho 24 anos. Para quem não pode me ver, é, eu sou uma pessoa indígena. É, estou vestindo uma roupa preta, toda preta, com alguns, algumas joias douradas e um brinco de pena. Tenho cabelo preto, é, estou em um palco é, de chão de madeira, poltrona vermelha e próximo a mim um banco branco com um copo de água. É, então, a, pra, agora que todos conseguiram me ver, é, vim aqui falar um pouco hoje sobre o meu trabalho, que também é a minha história de vida, né? Eu nasci aqui na região do Cariri, que é uma terra é, historicamente indígena, e não sabia disso, né? não sabia dessa minha descendência, não sabia que eu era indígena. É, vim descobrir isso há alguns anos atrás. E isso é muito estranho, porque a consciência indígena ela é uma coisa que deve ser perpassada né, de de pessoa para pessoa, no caso de um parente para outro parente, mas isso não foi possível. E eu vim descobrir minha ancestralidade já dentro da universidade, né, através do meu processo de produção artística. É, passei muitos anos da minha vida, né, ausente dessa informação, então a partir do momento que eu comecei a produzir, é, é, eu trabalho com pinturas, pinturas murais e, enfim, pinturas em geral. E durante o percurso da minha universidade, eu fazia muita produção de personas é, brancas, né? Perso é, é, imagens, pessoas de pele branca. E. E isso não é um problema, né? a produção desse tipo de arte não é um problema. Só é um problema quando você só produz é, esse tipo de conteúdo. Então eu não tinha consciência da minha cor, não tinha consciência das minhas origens. Até que um, um tempo, já depois de eu ter um traço, né, um traço próprio, e produzir alguns trabalhos, eu... Fui indagado por um amigo se algum dia eu já tinha feito um autorretrato, né, uma obra de autorretrato, me reproduzido e me pintado no papel. E isso nunca tinha acontecido. Então eu fui é, é, partir para os primeiros processos de esboço, que é aquele desenho que você faz né, antes, da, antes de produzir a obra. Fiz vários esboços. É, até que consegui chegar a um resultado e me colorir naquele momento foi uma coisa que foi dificultosa porque eu já tinha produzido várias pessoas de pele branca, né? Vários personagens é, é, em várias tonalidades da pele branca, mas eu nunca tinha produzido, é, é, reproduzido uma pele negra ou sequer uma pele indígena, né? então eu achava que era puramente o uso da tinta marrom é, excessiva, né? e isso durou um, um período de tempo até que eu comecei dentro da universidade mesmo por mim, por mim só comecei a, a pesquisar sobre esses assuntos, né? até que chegaram chegou na universidade alguns é, é, uma professora em específico, que trabalhava, abordava esse assunto, né? Então, a parte dela também foi onde eu fui tendo referência é, e conhecendo outros artistas, né? Que não são os artistas dos nossos livros é, eurocêntricos, são, enfim, é, artistas de outros contextos, né? E consegui ter essa referência para produzir a minha arte. E aí, na produção desses trabalhos, foi onde eu comecei a, a me reconectar com as minhas origens. Né? Foi exercitando a pintura da pele preta, a pintura da pele indígena, que eu comecei também a, a fazer a pesquisa conceitual desses trabalhos, né? a fazer a pesquisa ancestral desses trabalhos. É referência de simbologias, referência de, de grafismos, referências de cores e vestimentas. Eu fui fazer toda uma pesquisa conceitual sobre isso, né? Trabalho na, é, é, até então nessa época especificamente sobre é, a cultura afro e afro-brasileira. E aí, a partir disso, trabalhando especificamente sobre é, essas essas pessoas, né? De pele negra, eu fui chegando conceitualmente é, nesse trabalho de etnias e comunidades, em que se assemelha muito às comunidades e etnias aqui do Brasil, que seriam as etnias e comunidades indígenas. Então, a partir dessa produção, é, eu fui é, conhecendo mais né, da história do que seria o Brasil, é, só que. Sem esse contexto colonizado. Né? Fui conhecer que no Brasil, é, é, antes dessa história da colonização, existiam etnias e grupos indígenas, é, existia é, é, um país inteiro né, que não era chamado Brasil. E aí fui começar a produzir essas, essas personas indígenas também. Dentro desse, desse trabalho, de pintura que eu denominei como raiz porque eu não tinha referências antes de iniciar esses trabalhos, né? Os primeiros e quando eu iniciei os trabalhos eles seguiram muito uma sequência de de familiaridades, então de constituição familiar. Eu desenhei primeiro a bisavó, depois eu parti para os avós, depois parti para os pais, depois fui para os filhos. Para os tios, para as crianças. E fui seguindo uma linhagem mesmo de personas que eu estava criando. Da mesma forma, construí isso com as figuras indígenas, né, trazendo é, conceitualmente é, a simbologia dos adornos, das plumagens, dos grafismos e tudo. E aí. É, é, a partir desse trabalho, eu fui fazendo uma pesquisa sobre, sobre as minhas origens, porque até então eu sempre tinha sido comparado com o indígena, especificamente com a palavra índio, sempre havia sido comparado com o índio, né? e desde criança. Então, é, cresci com as pessoas dizendo: ai, ah, você parece um índio, ai, ah, tu é de que tribo? É, os, xiga, os xingamentos né, de escola, os sarros que tiravam comigo, eram era sobre isso. Então, eu tinha um cabelo, um cabelozinho é, é, que traz essa referência indígena, né, que é um cabelo que as pessoas chamam de cabelo de cuia. Então, passei a vida sendo comparado né, ao cabelo de cuia. Também era chamado das mata, é, índio mesmo. E na época eu não gostava, e também por ser, por ter sido né, uma criança com uma feminilidade muito aflorada, me comparavam muito a uma figura feminina, que era a Índia Tainá, né? A do filme é, é, Tainá na Amazônia, uma aventura na Amazônia. Então eu passei a minha infância sendo comparada a essa personalidade, né? E nessa época eu não gostava, eu devia ter uns seis anos, eu não gostava de ser comparado, porque era um deboche, né? eu não entendia como uma coisa boa, eu entendia como algo ruim, porque me chegava como um deboche. Então, eu não gostava de ser esse índio, essa índia, Tainá. E passei a vida fugindo né? desse nome e desses, desses assuntos, por, por ser comparado demais é, e não ter uma referência boa sobre isso. Então, é, nessa pesquisa, né, a partir do meu processo artístico, eu fui buscar, é, eu fui me buscar essas lembranças sobre minha infância, né, sobre é, ter sido xingada, que não era ser xingada, né, ser comparada a um indígena, ser comparada a uma índia, e daí meu nome hoje, né, Índia, I-N-D-J-A, é, eu trago isso também, essa referência desse dessa comparação que fazem comigo desde que eu sou criança e dessa comparação com o indígena que a gente conhece através de uma colonização, né, como índio, índia, quando a, a, essas mulheres, né, as mulheres indígenas que têm os fenótipos indígenas são vistas na rua, né, com, enfim, é, esse fenótipo que a gente marca muito, que são os olhos puxados, o cabelo Longo, liso, sendo que tem muitas, né, muitos fenótipos diferentes de indígenas, mas quando a gente vê essa, essa mulher especificamente, a gente já compara né, a Índia, a cabocla, a essas personalidades que são romantizadas dentro da nossa história. E aí chegou num ponto né, que é o ponto do meu trabalho, da minha arte. Porque, como mescla muito o é, meu, meu trabalho com a minha vida, essa pesquisa, em que eu faço para poder ter material conceito para o meu trabalho, também é onde eu descubro sobre a minha história, sobre a história do meu país, do meu país, não, né? Sobre a história do, do, do país que foi destruído e, e foi reconstruído, hoje, Brasil. Então, é uma pesquisa sobre colonização, é uma pesquisa sobre invisibilização, sobre desinvisibilização, sobre descolonização. Né? É uma pesquisa que vai falar sobre a verdadeira história desse local que a gente vive hoje, que é o Brasil. E eu não sei de nada, eu sei muito pouco, eu sei assim, ralo, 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 porque eu ainda estou iniciando esse processo né? há poucos anos. Eu eu sei muito pouco a quem já está no movimento, a quem já, já faz parte dessa história né, há mais de 10, há mais de 20, há mais de 30 anos. Eu estou chegando aqui agora. Né, e como honro, honro meus ancestrais, honro quem fala sobre descolonização e quem fala sobre desinvisibilização indígena antes de mim. Então, o meu trabalho ele vai vir ali falar sobre como foi difícil é, chegar aonde eu estou hoje, né? Chegar a essa consciência de que eu sou indígena, porque dentro da escola, nessa escola onde eu era xingado de, de índio e de índia, é, não chegava sobre essas, sobre essas pessoas, não chegava sobre essa comunidade, não chegava sobre essa existência. Não existia o indígena né, na minha infância. Para mim, existia as, as lutas, já existiam é, todo o movimento, mas não existia é, nítido dentro da sociedade. Sempre é, até então tinha sido uma coisa muito muito apagada. Então, na minha escola, é, onde era passado o livro didático sobre a história do Brasil a gente conheceu o Brasil a partir de 1500, é, com toda essa corja portuguesa chegando, não portuguesa, mas portuguesa, espanhola, euro, é, europeia em geral, chegando aqui na região do Brasil, em, em diversas regiões, e se apossando mesmo, é, roubando e matando e dizimando e destruindo e estuprando e massacrando e assassinando toda uma comunidade toda uma existência e já não basta se fazer isso com as pessoas isso foi feito da forma mais mais raiz foi tirada a história da, dessas pessoas foi colocada uma história em cima foi excluído completamente a existência anterior a 1500 né é, não se existia pessoas aqui se existia uma comunidade muito leiga e muito burra que não tinha consciência sobre nada e que os portugueses especificamente nessa história vieram para salvar e aí a gente vai ter um processo de apagamento histórico a partir de 1500 que vai durar até hoje né quando a gente fala é, no, é, no documentário é, que a, o Ailton Krenak fala sobre as guerras. Não, é um episódio em que o Ailton Krenak fala, mas esse documentário fala sobre as guerras, né, é, especificamente da América Latina. E aí a gente vai ter aí é, é, esse, essa primeira parte do genocida, né, essa primeira parte dos massacres. Antes dos portugueses chegarem aqui, a gente já tinha é, é, comunicação com muitos outros locais. Né? A gente já tinha comunicação com, com o Tibete, a gente já tinha comunicação com a parte do Oriente, é, em troca de tecido, em trocas de comida. Né? Historicamente, é comprovado que a gente já tinha né, comunicação com outras partes do mundo. E que não foi a partir dos portugueses que a gente veio a descobrir o que tinha fora, né, do Brasil, que é chamado hoje Brasil. Então, a partir desse momento foi feito um apagamento histórico, né? O português ele foi matando a história indígena e o indígena e foi colocando a história dele em cima. A Europa fez isso com o Brasil, fez isso com vários outros locais. E especificamente aqui a gente vai ter a partir de de 1700 e 1800 várias datações né que, que vão é, é, históricas do que a gente tem hoje é, e não tem, nenhum, do, nem, não tem nenhum, nenhum documento indígena não tem nenhuma, nenhum documento que fale que comprove sobre é, essas etnias sobre esse povo nesta terra vai ter sobre os processos de colonização né que são eles. É, os processos de escravidão, é, os processos de industrialização desse espaço, mas vai estar muito apagado a história do negro e do indígena no Brasil, né? Além do que a gente conhece da da escravidão especificamente. E aí na escola é, vai sendo apagado isso. A gente vai crescendo e vai evoluindo sem ter acesso a essas informações, sem ter acesso a esses povos, sem ter acesso à existência dessas pessoas, ou sequer acesso a essas religiões é, que são formadas é, religiões é, afro né, e religiões até indígenas também que vão sendo formadas dentro do Brasil. É, a gente vai tendo medo, aversão, a gente vai demonizando essas coisas. A gente demoniza a imagem e a religião do negro, a gente demoniza a imagem e a religião, religião com muitas aspas, tá, gente? E a religião do indígena, né? a cultura, a crença mesmo. A gente demoniza, a gente hostiliza. Porque isso que veio de fora, ou isso que já existia aqui, ele é uma coisa que vai de contra com a, a, o catolicismo, né? Vai de contra com a, com a história do branco que predomina tudo, né? Vai de contra. Então se vai de contra tem que morrer, tem que matar, tem que extinguir. É, e aí é, é, essa primeira parte da escola onde a gente não tem acesso nenhum a, a esse conteúdo histórico sobre as nossas origens, a gente vai chegando a gente vai crescendo e vai chegando no ensino médio e vai ficando cada vez mais nesse processo né, de de cabe, cabresto mesmo, onde você só enxerga ali aquele, aquele foco de trabalho mesmo, onde você só enxerga aquela coisa pragmática da história, da geografia, da matemática, que não vai estudar ali é, sobre sobre a história, a sua história, né? a sua história de você que está ouvindo, e nem sobre a minha, e nem sobre a de ninguém. Só sobre a do branco europeu. E aí onde a gente vai ter o privilégio, né? é a, passe, a passe, passabilidade de que se você é privilegiado, você sabe sobre as suas histórias e você sabe sobre as suas origens. Mas se você não é privilegiado, você vai saber sobre a história do seu coleguinha aí, que é mais bonito que você, né? E é mais é rico que você, e, é, e mora num bairro melhor que você, e vive em condições melhor que você, e come melhor que você. Você vai descobrir a história dele e, e não vai ser necessário de saber a sua. E aí a gente vai chegar na universidade. Especificamente para mim, que, tô, que fiz a universidade de artes, é, é, eu... Estou me formando agora, me graduando. Estou né? no processo do TCC, de artes visuais na URCA, licenciatura em artes visuais na Universidade Regional do Cariri, lá no Crato, aqui na região. Especificamente, eu estudando arte, no início, e eu digo ali de 2014, quando eu entrei na URCA mesmo o movimento indígena e o movimento, né? Ele não estava, para mim, ele ainda não tinha chegado e aos meus redores, né? Esse assunto ainda também não estava sendo muito abordado. A gente sabia sobre é, os indígenas e tal, mas naquela, naquela, naquele parâmetro bem aberto. O que circunda o meu trabalho, especificamente. É, são essa parte mais concreta, né, da, que é esse estudo mais, mais antropológico, esse estudo mais histórico mesmo, e mais geográfico que eu faço é, sobre o trabalho, porque é sobre. Eu faço também geográfico, porque eu, eu pesquiso, mais sobre indígenas do Ceará, né, comunidades e etnias indígenas no Ceará. E e aí depois disso no Brasil, né? Então depois dessa pesquisa mais mais conceitual vem uma pesquisa muito ancestral também, que aí é é, é uma parte do meu trabalho que vem muito no processo de criação, né? Que são que é nesse meu ato de ir, de ir fazer o, o trabalho. Quando eu comecei a fazer o projeto Raiz, que é o primeiro trabalho de todos e que é um trabalho que vai durar até até que eu me acabe é, eu não tinha referências sobre etnias africanas sobre etnias afro-brasileiras e quando eu construí o meu primeiro trabalho minha primeira obra que foi a bisavó é, eu representei a pele negra de uma forma que eu não que eu não conhecia, com signos que eu não sabia de onde vinham. E aí veio, veio o primeiro trabalho, veio o segundo trabalho, é, e todos com, com referências imagéticas, com, com signos e simbologias muito fortes, e que eu não tinha referência disso, assim, eu não tinha pesquisado sobre isso, eu não tinha pesquisado sobre. É, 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 sobre estamparia africana, não tinha pesquisado sobre grafismos, não tinha pesquisado sobre nada disso. Foi a partir de um, do, como eu disse, né, do, do, de um desenho meu, que eu me representei, sobre, a partir de um autorretrato que surgiu essa série e depois dessa série todos os outros trabalhos. Então, foi muito intuitivo, foi muito espiritual, sabe, esse processo. Então, Nenhum dos meus trabalhos ele tem a íris dos olhos. Todos eles têm os olhos né é, vazados, é, é, esbanjando uma, uma espiritualidade muito evoluída, né, de que pode se enxergar tudo, tudo ao mesmo tempo. Então, eu sinto que nos meus processos de criação, é, desde 2016 até hoje que esses trabalhos que, que eu sou meio que um portal sabe um canal para que esse trabalho ele chegue até aqui é, nos meus processos de espiritualidade e de espiritualização eu entendi que eu faço parte de um caminho é, de desinvisibilização mesmo né de retomada um processo de de reencontro, acho que é muito essa palavra: um processo de busca e reencontro, né, de desinvisibilização de seres, não só de, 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 de me desinvisibilizar, mas a partir de, de me desinvisibilizar, ter o poder ou ter a, a dádiva de poder desinvisibilizar outras pessoas. Tirar essas pessoas desse, desse apagamento histórico e, e lembrar para elas que existe todo uma história por trás de você, por, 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 por trás dos seus olhos, entende? Existe todo um caminho. Você tem um ancestral, você tem muitos ancestrais, você tem guias espirituais, você tem é, é, um imaginário de encantamentos né sobre sobre a sua história, sobre sobre a sua força, sobre o que lhe antecede, sobre os seus pais, sobre os seus avós, seus bisavós, seu tataravós, a tatara, tataratataratataravós e assim por consecutivamente. É, e quanto mais essa história ela, ela, é, ela é invisibilizada, quanto mais essa história ela é massacrada, mas ela cria força e, e pulsão para poder explodir novamente, entende? Para poder dominar novamente. Para poder voltar a, a, a emergir e, com, e, e conquistar todas as, todos os direitos e todas as, as potências que, que existem dentro dessa história, sabe? Que existem dentro desse dessa ancestralidade. Então, o meu trabalho, ele vem para isso. Ele vem para alertar outras pessoas. É por isso que ele está nas ruas. É porque eu quero que ele atinja o artista que é pobre, eu quero que ele atinja a pessoa que é pobre, eu quero que ele atinja a pessoa que, que tem um pouco mais de condição, eu quero a, que ele atinja a pessoa que tem dinheiro mesmo, eu quero que ele atinja quem trabalha na rua, quem trabalha na, quem trabalha na, na internet, eu quero que ele atinja o máximo de polos possíveis porque é só assim que as pessoas vão conseguir ver as suas próprias imagens e ver que existem outros artistas que estão tratando sobre isso, que estão falando sobre a mesma coisa, né? E que não estão aí nessas mídias, que não estão sendo divulgados em livros e televisões, mas que são, é, se brincar, muito mais importantes, né? Porque estão falando de um, de uma de uma coisa viva e pulsante, né? Que é a história da gente, que é a ancestralidade da gente, que são nossas origens, nossas raízes, né? E e eu sou um canal assim disso. Eu acredito que que eu eu, eu né posso é, é, trazer isso para outras pessoas nessa forma de revolução mesmo e de acordar para essa luta, porque é necessário que haja luta, né? É, quero agradecer ao BNB, a todas as pessoas que estão envolvidas para que esse material é, possa existir e circular, né? Para que a minha palavra e a minha arte esteja circulando e agradeço imensamente do fundo do meu espírito mesmo. É, e para a posterioridade peço que Desenvisibilizem, visibilizem, se encontrem, se vejam, busquem suas histórias. E se as pessoas não quiserem que vocês busquem suas histórias, busquem suas histórias cada vez mais. Porque se alguém não quer que você saiba quem você é, é porque você é uma pessoa muito poderosa. E o único motivo desse poder não... Desse poder não ser exibido é por medo né, da nossa grandeza, da nossa força. Então, vamos, vamos ser fortes e vamos lutar. E já estamos lutando. Então, a todas as energias indígenas, a todos os meus antepassados indígenas, a todas as comunidades que estão lutando é, no passado, no presente e no futuro, muito obrigada. A Índia, um beijo.